Tem a galera do rock, tem a galera do samba, tem a galera do funk, tem a galera do soul e tem a galera do tambor mineiro, né? Pode vir pronto que a gente vai estar lá com os nossos tambores quentes para receber as pessoas. A gente vai tocar e cantar, mostrar essa nossa arte afro-mineira, que é essa arte de banto católica, de resistência. E que venham para conhecer a nossa história.